tarde, galera. Top! Bom dia, galera. Beleza com vocês aí? Mais um dia de pesca aqui em Marim. Minha top hoje tá eu. Minha pesadinha me procurou. Esperto lá. Já tá educando aí uns bagre. Já saiu um bagrinho, hein? Um dia top, lugar lindo, maravilhoso. Aí, ó. Tá formando chuva. Formando chuva, mas não tá nem aí. Isso aí, ó. Já se inscreve aí, deixa o seu like aí, comenta aí o vídeo aí pra nós, beleza? Dá aquela força, tamo junto. Bora pescar. É nóis. É nóis? Ai, ai. Bati o pezão. Encostou o pé. Tá feito aqui, ó. Massinha. Joia aí. Joia. Joia. Atividade aí. Beleza? Beleza, Tereza. Peraí. Estamos aqui na Saga Pescaria e Ela, represa de Mairinque. Vamos ver o que vai dar aqui, hein, galera. Tá formando uma chuva que tá bravo o negócio. Tá o Eric gritando ali, é o gole, esse Eric, viu? Meu sogro. Olha isso, gente. E vem a chuva que tá formando, rapaz. Mas é isso aí, tamo aqui. Galera do céu. Acho que nós vai ter que correr já já, hein? O negócio tá feio. É. Ih. Deixa eu fumar ali pra vocês verem. Peraí. Olha. Você é louco, doido. Vem água com força aí, hein? Olha pra isso. Olha lá. Olha aí. Olha. Acho que pesca já era, hein? Tchau, obrigado, viu? E galera, vamos ter que encerrar aí a pesca, porque tá formando uma chuva. O negócio tá bravo. Olha isso, gente. Meu Deus. Coisa da natureza, né? Aquele sol que já achava 30 graus. E agora vem daí uma chuvinha aí pra amenizar o calor. E aí?
aí, Ericão? Ei, marido, saga, tá na saga aí? Tá demais. Olha meu sogro lá embaixo, lá. Vai apertar aí, o negócio tá feio, hein? Vamos ver ela aqui, cadê? Tá com medo aí? O negócio tá bravo, hein? Acho que vai ter que capar o gato já já. Senão nós não sai depois lá. Vamos aguentar mais um pouco aí, vamos ver. Qualquer coisa nós sabe não. Tchau, obrigado. Esses dois aí, ó. A gente tá soltando. Muito pequenininho. Oi, coisinha mais linda, vem cá, calma, nervoso, calma, calma. Ixi, esse aqui engoliu o anzol, né? Ele engoliu? Ah, esse aqui tadinho, não vai sobreviver não. Ah, se esse aqui engoliu o anzol. Engoliu. É, galera, esse aqui infelizmente engoliu o anzol. Engoliu o anzol, não vai sobreviver. Compartilha aí, ajuda a gente, vamos correr da chuva. Tchau, obrigado. Tá vendo? Pescaria Maria, tamo junto, tchau, obrigado. Dá um like lá, galera.